agradecer a todos aqui, a presença do presidente, das suas famílias, dos seus vice-presidentes, para dizer que a festa da abertura da Copa do Interior, ela surgiu em 2015, né, quando começou a criar essa Copa maravilhosa. Eu só tenho que agradecer a vocês. A festa que a gente faz é para vocês, minhas ligas. É, nada aconteceria se não tivesse um tempero principal, que são vocês. Tá, então, vocês são o motivo. Tirar os tênis e começar a jogar, porque eu me lembro da infância jogar no campo molhado. Uma grande história que não podem me apagar. A Copa, ela esse ano tem uma novidade, né, presidente? O presidente começou com a gente. Eu aproveito aqui só para agradecer. E é com muito orgulho. Muito boa noite a todos, é um prazer enorme estar em Goiânia. O compromisso nosso a partir de hoje é um feito inédito no Brasil, é criar essa ponte, fazer esse link entre o futebol do interior amador e o início da carreira do atleta profissional. O prefeito Eduardo Nóis, presidente Leandro Carvalho, da entrega da Taça da Copa. Eu quero chamar a pessoa que é responsável por esse local, que é Soraya, e quero também convidar a esposa, Dona Cláudia, nosso amigo Parafina, por gentileza. Não é por nada, gente, não vão se preocupar, porque hoje as mulheres indias estão praticamente já, mas essa taça que essas três jovens vão pegar. Cadê a outra? Aí. Por favor. É o futuro do nosso município. Eduardo Honório, meu presidente da Câmara, Eduardo Batista, o meu presidente da Liga, Eduardo Veloso, Gilberto, você, Soraya, meu trio de arbitragem, enfim, chegou o dia. Meu canarinho, chega aqui, canarinho. Vamos dar aberta a volta dessa maior competição amadora do estado de Pernambuco, a
33ª Copa do Interior está aberta!